pessoal. Que a paz esteja com vocês. Ficai sobre os vossos pés, em nome do Senhor Jesus. Nós vamos entrar na presença de Deus uma vez mais, para buscarmos a sua face e a sua presença. Hoje é o quinto dia da campanha dos 12 dias. E estamos chegando e vamos chegar no final. Amém, queridos? Feche seus olhos, em nome do Senhor Jesus. Eleve seus pensamentos a Deus. Pense nele agora e vamos adorá-lo em nome do Senhor Jesus. Com alegria de alma, convide o seu ser para adorá-lo nesta noite de domingo, seu primeiro dia da semana, primeiro domingo na presença de Deus. Aleluias. Oh, glória a Deus. Mestre, eu preciso de um milagre. Cante com alegria e com toda a sua alma. Eu preciso de um milagre. Diga, transforma a minha vida, meu estado. Transforma a minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria. Tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz. Lázaro ouviu aí na sua casa, declare bem forte para ele. Quando aquela pedra removeu. Depois de quatro dias. Quatro dias ele reviveu. Mestre, não há outro. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra. Declara, igreja. Me chama pelo oh, aleluia. Muda minha história. Ressuscita os meus sonhos. Ressuscita os meus sonhos. Transforma minha vida. Me faz um milagre. Me toca nessa hora. Me chama para fora, ressuscita-me. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Mestre, eu preciso de um milagre. Declara a igreja com alegria. Oh, aleluia. Diga, transforma a minha vida, meu estado. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria. Tentando ver meus sonhos cancelados. Cancelado. Diga, Lázaro ouviu a sua voz. Lázaro ouviu a sua voz. Quando aquela pedra removeu. Depois de quatro dias ele reviveu. Mestre. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Com toda a sua fé, igreja, declare. Minha pedra. Me chama pelo nome. Me chama pelo nome. Muda minha história. Ressuscita. Ressuscita os meus sonhos. Transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, oh, aleluia. Me chama para fora, ressuscita-me. Declare, tu és a própria vida. Tu és a própria vida. Adore a Ele porque Ele é digno. A força que há em mim. Tu és o Filho de Deus. Tu és o Filho de Deus. Que me ergue pra ser Senhor de tudo em mim. Já ouço a sua voz. Já ouço a tua voz. Me chamando pra viver uma história de poder. Toda igreja, remove a minha pedra. Remove a minha pedra. Me chama.
chama pelo nome. Aleluia. Muda minha história. Ressuscita. Aleluia. Os meus glória sonhos. Transforma minha vida, Senhor. Faz um milagre. E faz, Senhor. Oh, aleluia. Me toca nessa hora. Aleluia. Me chama para fora. Ressuscita. Ressuscita-me. Estenda suas mãos, a sua mão direita em direção a este altar, querido. Estende a sua mão em direção a este altar agora e faça a sua oração com Deus. Peça para que Deus ele vá adiante da sua vida. Peça para que Deus ele vá adiante agora da sua saúde, da sua vida financeira, da tua casa, da tua família. Ó meu Deus e meu Pai, nós entramos mais uma vez na tua presença. Nós estendemos as mãos, meu Deus, para este altar. Ó meu Deus, porque nós cremos, nós acreditamos que tu és neste lugar, Senhor. O que nos trouxe aqui, meu Pai, é a certeza de que tu estás neste lugar, Senhor. Ó meu Deus, eu tenho o maior orgulho e prazer de dizer, meu Pai, que ao estender as mãos para este altar, nós estendemos as mãos, meu Pai, para a santidade de Deus, porque neste lugar, Senhor, não há nada que abone o caráter espiritual desta casa. Ó meu Deus, então que saia desse altar, meu Pai, o que a tua igreja está precisando nesta noite, talvez de uma cura, talvez da salvação de algum parente, meu Deus, talvez precisa de um toque teu nesta noite, de um agir teu nesta noite, de uma assinatura tua, meu Pai. Quando o homem disse eu não assino, pronto, acabou-se. Mostra, meu Pai, que quem dar a última palavra é Deus. Quem dar a última palavra é Deus. Receba, igreja viva, esta palavra, que quem dá a última palavra é Deus. E ele diz à sua igreja: eu sou Deus e dou a última palavra. Então, meu Pai, dar a última palavra. Quando alguém disse acabou, diz a última palavra que vem de ti. Meu Deus, quando alguém disse não vai dar certo, dá a última palavra, meu Pai, e mostra a tua glória, a tua grandeza sobre as nossas vidas, meu Pai. Sobre nós temos a certeza, meu Pai, da tua glória e da tua grandeza. Mas para que eles sejam que tu és conosco, prova que tu és o Deus de Abraão e de Isaac e de Jacó, Jesus. Tome a frente deste culto, estenda as tuas mãos. Daqui a pouquinho, meu Pai, nós vamos dobrar os nossos joelhos. Nós vamos se curvar diante de Deus mais uma vez. Nós vamos apresentar, meu Deus, as nossas queixas. Ó, meu Pai, venha pleitear a nossa causa. Jesus, nos ajuda. Estende as tuas mãos, meu Pai, e nos fortalece. É o que nós te pedimos e já te agradecemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quem crê, diga amém. Digam graças a Deus. E uma salva de palmas bem forte para Ele, porque Ele é digno. Salmo 57 diz: aplaudir ao Senhor, porque Ele é grande. Aleluias. Ainda de pé, queridos, eu quero chamar eu me esqueci o teu nome, meu amor, a irmã Marilene, para ela vir aqui na frente. Nós vamos levantar a igreja em oração em favor da filha de Deus. Deus sabe de tudo, amém, igreja? A senhora pode subir no altar, querida? Pode se ajoelhar, tem condições? Se ajoelha aqui, filha, em nome do Senhor Jesus. Vem na fé, e a igreja vai estender as mãos sobre a mulher de Deus. Deus, Ele sabe do problema dela, amém, pessoal? E tu vai orar, tu vai estender as tuas mãos. Você sabia que tem fogo nas tuas mãos? Você sabia disso? Tem fogo na... só queima, Chilene, que tem fogo na sua mão, tem autoridade. Olha, querido, quando a igreja se coloca de pé, irmão Rosival, e faz assim, ó. Uma vez, irmã Marta, Deus me mostrou. Minutinho, meu amor. Deus me mostrou.
Priscila. Tu crê, Priscila? Eu estava dentro da igreja. E quando o homem de Deus fez assim no altar: vamos estender as mãos para Deus abençoar esta pessoa que está aqui na frente. Era um rapaz. Quando a igreja levantou a mão assim, querido, eu vi um trono se tremendo. Glória a Deus. Quando a igreja, Jesus, quando levantou-se as mãos, o trono de Deus fez assim, Marcelino. E eu ouvi uma voz dele assim, Marta: a igreja levantou a mão e está orando. É por isso que eu creio no poder da oração, queridos. Você crê nesse poder da oração? Então estende tuas mãos para cá, com toda a sua fé. Meu Deus, em nome do teu filho amado Jesus, eu unjo a cabeça da tua filha com este azeite, meu Pai. Homens de Deus apresentaram comigo este azeite naquele monte. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu creio, meu Pai, na tua providência. Eu creio, meu Deus, no teu agir. Ó Deus, te levanta agora ao favor da tua filha. Meu Deus, tu colocou esta mulher aos meus cuidados. Ela está sobre a orientação paternal desta casa. Ela está sobre a unção profética, apostólica desta casa. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, a tua filha está aqui, meu Pai, desde que começou essa campanha. Então, meu Pai, responde a ela. Ó, meu Pai, não foi eu que coloquei a fé no coração dela. A fé ela já tinha, ela só está usando. Por isso, meu Pai, seja qual for a enfermidade, seja qual for a ação, em nome do Senhor Jesus, eu digo: seja derrotado agora, enfermidade, seja eliminado agora, em nome do Senhor Jesus. Meu Pai, a tua filha não pode fazer, Jesus. O homem não pode fazer, mas a igreja conhece o homem que pode, e o nome dele é Jesus. Jesus, Jesus pode fazer o milagre acontecer, meu Pai. Então, meu Deus, faz o milagre. Eu faço questão, meu Pai, fique questão que ela se ajoelhasse diante desse altar, Senhor. E se é verdade, meu Pai, que tu estás neste altar, Jesus, eu te lanço um desafio, Deus. Me permita isto. Se é verdade que tu estás neste altar, Senhor, dê vitória. E que a tua filha regresse com testemunho de vitória. E que assim seja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Se coloca de pé, filho. E desce com o teu milagre. Me dê sua mão aqui. E se coloca diante do teu milagre. Não desista, acredite em Deus. Diga todos os dias: Deus, tu és a minha luz. Cooperador, corre lá em cima, na última gaveta da primeira cômoda, e pega um azeite que eu quero entregar a mão dessa mulher de Deus, em nome do Senhor Jesus. Amém? Podem se sentar lá, filha. Ele vai te levar o azeite. Podem sentar, queridos. Tomai o vosso assento, em nome do Senhor Jesus. A gente consegue ver, irmã Chilene, quem tem fé, sabia disso? Isso, tudo bom, filho? A gente consegue ver quem tem fé e quem usa esta fé. Você sabia disso? Que a gente vê quem tem fé. E essa dona Marilene, ela é uma mulher de fé. Na hora da oração eu senti que emanava fé da vida dele. Benjamin, Benjamin não, Nicolas. Deus te abençoe, filho. Queridos, hoje é o quinto dia da campanha. Cadê o azeite? Encontrou? Está procurando. Olha só. No último dia desta campanha, no 22º dia, eu vou distribuir gratuitamente para toda a igreja, todos vocês, o azeite. Diga amém, pessoal. Eu vou distribuir o azeite, um vidrinho de azeite para cada um de vocês. No último dia desse propósito, eu vou... Entrega lá para ela, Claudinho, por favor. Obrigado, filho. Às vezes eu tenho pena do cooperador Claudio, coitado. Só tem um bichinho, mas Jesus vai dar vitória. Amém? Em nome do Senhor Jesus. Então, eu vou dar no último dia este azeite nas suas mãos. E você vai ungir a sua vida com este azeite. Eu vou consagrá-lo
e vou entregar a vocês. Isso aí só vai pegar outro, viu? Isso aí é para outro propósito, tá bom? Mas só vai pegar outro em nome do Senhor Jesus. Ah, pastor, só quem pode ter azeite é ministro. Quem disse isso? Isso é uma regra do homem, criada pelo homem. Mas a Bíblia não proíbe que qualquer ovelha ela tenha um azeite em casa. Mamãe, Dona Elizabeth, me ungia todos os dias. Ela não deixava eu sair de casa sem ungir a minha cabeça. Até hoje, eu chego na casa dela, a unção. Ela coloca. Aí hoje, como eu sou pastor, né? Agora é diferente, filho. Agora é em mim que você coloca a unção. Não, mamãe, eu faço questão que eu esteja abençoado pela minha mãe. Amém? Porque é coisa importante, é barra de ouro. E a gente só dá valor quando parte. Não é verdade? Assim, querido? É muito importante. Então, coloque a mão e me abençoe. Então, eu estou aqui por causa disso. A Bíblia diz, lá em Mateus 6, que quando for jejuarde, unge a tua cabeça. Está assim ou não está? Então, isso quer dizer que qualquer um pode ter azeite na sua casa. E você vai levar este azeite para ungir você e a sua família. Eu queria dar três oportunidades aqui nessa noite. Posso, igreja, antes de ministrar a palavra? Eu quero ouvir Priscila, ela vai deixar algo da parte de Deus aqui. Depois eu quero ouvir a irmã Marta Borges. Depois eu quero ouvir a irmã Shirlene. E depois, por último, serão quatro oportunidades. Eu quero ouvir o presbítero Vicente trazendo uma saudação rápida para a igreja. Amém? Quem entendeu isso aqui? Então me ajuda, já vai vindo uma atrás da outra, em nome do Senhor Jesus, tá bom? Priscila, a irmã Marta, a irmã Shirlene, e depois o presbítero Vicente vai dar um beijinho de nada na flor. Quem entendeu? Amém? Priscila. Eu saúdo a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. O meu costume é outro, né? Que eu sou assembleia, mas é um povo só, não é? E é uma ovelha só, um pasto só, não é? E caiu aqui, Bruno, é meu. E é um pastor só, não é verdade? Então, somos irmãos, não é? Estamos caminhando para morar no céu. Estou feliz e eu quero deixar para a meditação dos irmãos, Salmos 9 e o 4, que diz: pois tu tens sustentado o meu direito e a minha causa. Tu te assentaste no tribunal julgando justamente. Amém? Quem sustenta a nossa causa é o Senhor, não é? Quem nos justifica é Deus, não é? E Ele é juiz e Ele julga com retidão. E a balança dEle é fiel. Não pende nem mais para a esquerda nem para a direita. Ela julga com retidão. Aleluia. A Bíblia fala que Pedro negou a Jesus por 3 vezes. Não é? Tu parece com Ele, tu se veste como Ele, mas Ele negou. Aleluia. Mas quando Jesus ressuscitou, a primeira coisa que Jesus disse: vai dizer a Pedro que eu ressuscitei. Aleluia. Glória. Os irmãos também sabem daquele trecho que Pedro estava pescando e Jesus chegou. Ande. Aleluia. Glória. E disse: Pedro, tu me amas? Ele disse: eu te amo, Senhor. Pedro, tu me amas? Ele disse: eu te amo, Senhor. Pedro, tu me amas? Tu sabes. Tu sabes que eu te amo. Aleluia. O que Jesus fazer com isso? É dizer assim: inimigo, ele me negou 3 vezes. Ande. Mas 3 vezes ele disse que também me ama. Porque Jesus me justifica e te justifica. Amém? Que Deus abençoe. Em nome do Senhor. Diga amém, pessoal. Deus, ele é grande. Depois da irmã Marta, a irmã Shirlene. Tá bom? Aí depois da irmã Shirlene, o presbítero Vicente. Ele vai trazer uma saudação em nome do Senhor Jesus. Ajuda ela, Cláudia, a subir. Deus abençoe. Amém. Saúde, amada igreja, com a paz do Senhor. Eu estou feliz porque Deus já continuou falando e vai falar
A palavra de Deus é vida, vida e eficaz. Ele está bem presente aqui. Pode se ligar no céu e pedir vitória, viu? Peça saúde, peça libertação, salvação, cura divina. Peça o que você veio. Busca. As águas estão se movendo e o Espírito Santo está aqui. Aleluia. Ele desceu para nos abençoar. Aproveite o momento e peça o que você deseja e o que vem buscar. E leve com você. Nós vamos levar conosco a nossa vitória. Porque Deus está aqui. Onde está dois ou três reunidos no meu nome, eu estarei no meio dele. E o Senhor está aqui passeando, aleluia, com a sua glória, a sua majestade. Você não está vendo pelos olhos materiais, mas espirituais, o Senhor está aqui. Aleluia, glória seja dado o nome do Senhor. Eu quero deixar o Salmo 20, aleluia, aqui para o deleite espiritual da igreja. Aleluia, é o Salmo 20, glória a Deus. Aleluia, até onde eu puder ler. Aleluia. O Senhor te ouça no dia da angústia, e o nome do Deus de Jacó te proteja. Envie-te socorro desde Sião e te sustenha desde Sião. Lembre-se de todas as tuas ofertas e conceda todos os teus holocaustos. Aleluia. E conceda e conforme ao teu coração. Aleluia. Glória. O holocausto você está oferecendo. Aleluia. E o que está no seu coração, ele vai conceder. O que é holocausto, é oferenda, é glória, é aleluia, é louvor, é adoração. Cante, aleluia. O Senhor te ouça no dia da angústia, e o nome do Deus de Jacó te proteja, te eleve em segurança, te sustenta desde Sião. Aleluia. Que tenha muro de fogo, labareda de fogo. Deus guarde o teu lar, na entrada, na saída. Guarde teu filho, proteja a tua prole, proteja a tua herança. Que a mão grande de Deus esteja estendida e nos livrando do mal. Aleluia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Olha para Jesus, o autor e consumador da nossa fé. Dá glória. Louva o nome do Senhor. Glorifica, porque na glória ele opera. Aleluia. Na glória ele expulsa demônio. Na glória ele cura as enfermidades. Eu já vi, eu já contemplei, eu sou nova na fé, só tenho certidão de crente e de vida. Mas nasci no fogo, continuo no fogo, porque eu já vi Deus curar paralítico, vomitar câncer. Eu vi, meu irmão era paralítico e Jesus curou, andou, aleluia, desenganado dos médicos, mas era ali que Deus ia fazer o milagre. Eu vi a minha cunhada também cancerosa, desenganada dos médicos, e o Senhor, aleluia, fez um grande milagre. Os médicos dançaram, saltaram de alegria ali no hospital das clínicas. Nunca viram, mas viram naquele dia a mão grande de Deus operar. Aleluia, irmã Luísa, ela tem um câncer maior do que um coco, está dentro lá de um botijo de água, dentro de um vidro, e nós orando, e ela expeliu, e a médica disse, nunca você vai ter filho. E eu perto dela, e a médica disse, você não vai ter filho, porque este câncer secou o seu útero. E ela olhando assim, e eu já sabia que Gabriel estava no ventre dela, já com 4 meses, o Senhor me mostrava um menino no ventre, belo e bonito. E ela disse, você não vai ter, não é criança e não sei o quê, nasceu Gabriel, já está com Benjamim. Aleluia, glória. Gabriel já tem mais de 30 anos e Benjamim está com 3. A semana passada eu fiquei com ele na fazenda dele ali. Glória a Deus. Deus é o mesmo e não mudou. Crê somente e verás a glória de Deus. Aleluia. Ele abre porta onde não tem porta. Aleluia. Ele peleja por nós, quebra o ar e corta a lança, queima os carros no fogo e se aquiete. Estou agindo. Aleluia. Ele vai aonde eu e você não pode ir. Aleluia. Desata o nó do inimigo, tira o embaraço e passa, meu filho, cantando. Aleluia. Glória. Porque somos filhos.
não somos, aleluia, bastardo, não. Filhos, nome escrito no livro da vida. E o que o Pai tem é para os filhos. Ele é dono do ouro e da prata. A terra é dele, o céu, o mar, tem na palma da mão. Criou a pequena piaba e criou a grande baleia. Ele disse, cuide de tudo, viu? Está certo. Aleluia! Oh, como este Deus é bom! Entrega teu caminho ao Senhor e confia nele. Tudo ele fará. Amém. Aleluia. Diga amém, queridos. Venha, meu amor. Venha, irmã Chilene. Deus, ele é grande. Pensei no Senhor agorinha, seu José Augusto. Você acredita? Agorinha. Sente aí, Deus vai te honrar. Venha, meu amor, chegue. Glória a Deus. Amém? Aleluia. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Deixo aqui para a meditação da igreja, Isaías 54, a partir do 4. Não tenha medo, você não sofrerá vergonha. Não tema constrangimento, você não será humilhada. Você esquecerá a vergonha da sua juventude e não se lembrarás mais da tua humilhação e da sua viuvez. Pois o seu Criador e o seu marido, o Senhor dos Exércitos, é o seu nome. O Santo de Israel é o seu Redentor. Ele já é chamado o Deus de toda a terra. O Senhor chamará você de volta como se você fosse uma mulher abandonada e aflita de espírito, uma mulher que se casou nova, apenas para ser rejeitada, diz o Senhor Deus. Por um breve instante eu abandonei, mas com profunda compaixão eu o trarei de volta. No impulso de indignação escondida de você, por um instante, o meu rosto, mas com bondade eterna, terei compaixão de você, diz o Senhor, o seu Redentor. Amém. Deus te abençoe. Diga amém, queridos. Venha, meu querido Vicente. Glória a Deus. Aleluia. Deus, ele é grande. Ele é grande. Amém, profeta. Cumprimento a todos com a paz do Senhor. Glória a Deus. Quero deixar aqui um versículo para a igreja. Glória a Jesus. Atos capítulo 9 e o versículo 16, 15. Glória a Jesus. 15 e 16, que diz assim: mas o Senhor lhe disse, vai, porque este é para mim o instrumento escolhido para levar o meu nome perante os gentios e reis, bem como perante os filhos de Israel, porque eu lhe mostrarei quanto me importa, ou quanto lhe importa, sofrer pelo meu nome. Amém? Glória a Jesus. Sabemos que temos uma chamada, fomos escolhidos pelo Senhor, e Deus, ele fala a Ananias, profeta, quando ele está em um caminho, e Deus, ele vai dizer a esse profeta, vai à rua chamada direita, porque lá eu tenho alguém que está cego, e eu quero que você imponha as mãos sobre ele, e ele vai enxergar, e eu tenho um chamado na vida dele. E quando ele recebe as coordenadas de Deus para fazer aquilo que Deus estava mandando, ele percebe que é na casa de um homem que era perigoso, alguém que era perigoso até para a igreja, e ele vai dizer a Deus, como se Deus não soubesse quem era aquela pessoa, que ele era perigoso e ia fazer mal à igreja, e Deus mesmo assim vai dizer a ele, eu sei quem é que eu estou mandando você ir lá, porque para mim ele é um vaso escolhido. Eu quero somente, como nosso pastor falou, é rapidinho, eu quero somente colocar bem destacado aqui para você nessa noite, não importa o que foi que Deus mandou você fazer, não importa o lugar que Deus mandou você ir, o importante é que Deus, ele sabe quem ele escolheu e por que está mandando você. Ele escolheu aquele profeta Ananias, aquele vaso, instrumento na mão de Deus, para levar uma mensagem para aquele homem que era tão duro, tão perigoso, mas Deus já tinha tido encontro com ele, derrubado ele da posição que ele estava, seja do cavalo, seja em pé, não importa, Deus já o tinha derrubado, já o tinha quebrado, ele já estava cego, e Deus estava indo ao seu encontro para mudar de uma vez por todas
a sua história. Não importa se você tem uma história para contar sobre o que Deus está mandando você fazer ou quem é o alvo do que Deus manda você falar. O importante é que Deus te deu uma ordem. Ele disse, vai lá porque eu tenho um negócio com quem vai ouvir o que eu quero que você ouça. E é tremendo, porque ele obedece, ele impõe as mãos como Deus manda, e as escamas caem dos olhos daquele homem, Paulo. Paulo era um homem perigoso, que ia destruir, provavelmente, a igreja daquela época, porque Deus o parou, para que ele não destruísse aqueles santos, e o profeta estava preocupado. Às vezes, nos preocupa, no exercício da função, o que vai acontecer, mas Deus já tem tudo determinado. Eu sempre digo isso, quem me observa sabe, eu sempre digo, Deus, ele já tem tudo determinado, e sobre isso que eu estou te dizendo, não importa como está o teu chamado agora, se está parado por uma queda, ou por um momento que Deus te para orar um pouco mais, ou se você está a todo gás, o importante é que Deus já está movendo o que precisa ser movido em tua direção, para que o teu chamado venha acontecer, porque depois que ele impõe a mão sobre Paulo, Paulo começa a pregar, a evangelizar, a salvar e ir aos gentios, e Deus faz aquilo que é tão grande na vida de Paulo, o que ninguém esperava. Amém? Não importa se você consegue ou se você não consegue, o importante é o que Deus está fazendo. Eu estava aí sentado e Deus também me lembrava a história do João 9:9. É ele, uns dizia, outros dizia, parece com ele, mas ele mesmo dizia assim: sou eu mesmo. Amém? Só basta você ter a certeza, porque o homem chamado Jesus de Nazaré, ele também é Deus. Glória a Jesus. O importante é que você está debaixo da ordenância de Deus. Ele disse para o cego: lava-te no poço chamado Siloé. E ele foi lá e se lavou, e ele enxergou. Glória a Jesus. Tem milagre para a tua vida hoje aqui nessa noite. Tem algo de Deus reservado para a tua história. E não importa os questionamentos que vão fazer por causa do teu milagre. Porque se comprometer com Jesus gerava escândalo. E agora eu começo a entender o que Deus quer falar para você nessa noite aqui neste lugar através de mim. Se comprometer com o que parece escândalo, às vezes é complicado. Ah, mas eu vou ali, estão falando isso, estão falando aquilo. Eu não sou desse tipo de palavra, quem me conhece sabe, eu nem dou atenção a isso. Mas alguém já te disse assim: mas tu vai ali. Tu vai ali mesmo, é. Comprometeram aquele homem e queriam comprometer a sua família, o interrogando, porque se a sua família fosse a seu favor, ela seria comprometida na sinagoga, porque ele estava dando testemunho de alguém que todo mundo julgava contra, Jesus. Mas ele sabia quem tinha feito. Ele dizia assim: olha, eu não sei quem ele é Jesus. Antes ele disse: é um homem, mas eu sei que eu era cego e agora eu enxergo. Meu pastor, diante do Deus que vive e reina para todo sempre, o senhor crê que o testemunho de alguém vai ser esse? O testemunho de alguém sobre o dia de hoje, o dia de hoje, eu não estou falando de anos não, estou falando do dia de hoje, será assim? Eu não sei quem ele é e nem conheço a vida dele. Eu sei que antes eu tinha e agora eu não tenho mais. E eu estou falando do teu problema. Eu sei que antes eu passava, agora eu não passo mais. Eu sei que antes eu tinha falta, agora eu tenho um suprimento maior do que eu posso ter necessidade. E isso será o suficiente quando alguém questionar a sua fé. Porque você vai dizer: eu sei que antes eu não enxergava, agora eu vejo. O que vocês querem? Vocês querem também? Vamos, eu mostro o caminho. Foi o que o ex-cego disse. O que vocês querem? Vocês querem ser seguidor dele? Porventura vocês querem ser discípulo dele? Às vezes o que alguém precisa é de uma palavra de fé. E alguém tem medo por causa das paredes, por causa da diferença. Isso é bobagem de homens, irmãos.
Jesus, Ele está aqui, Ele é o mesmo, Ele não mente, Ele é verdadeiro entre nós, e Ele está aqui para te curar, para mudar a tua história. O que eu sei é que eu era cego, e agora eu vejo. Glória a Jesus. Diga para alguém assim: eu estou indo, eu estou fazendo. Não, não é para você repetir, não. Quando alguém te questionar, você diz assim: eu estou indo, estou fazendo a campanha, eu estou orando, e de uma coisa eu tenho certeza: que o que não aconteceu, aonde você está dizendo, está acontecendo agora. Ei, rapaz, você tem um motivo para acreditar. Você não está aqui. Tem muita gente aqui que não tem, não precisa mais dizer a ninguém o porquê vem, o porquê deixa de vir, porque alguém já está vendo a diferença. Só questiona, porque está sendo instrumento do diabo na mão dele mesmo. Questiona, irmão, que está dando lugar ao diabo. Mas você sabe que você era cego e agora vê. Você sabe que está tudo diferente. Alguém sentou comigo hoje assim: o que é que está acontecendo? Eu só faço rir. Porque o que a gente não explica, a gente deixa o Espírito Santo explicar, irmão. Se Deus está movendo a tua vida, continua no mesmo caminho. Porque aquele que começou a boa obra termina, amém? Que Deus abençoe a igreja. Diga um amém, queridos. Nosso Deus, Ele é grande. E quando Ele quer falar, Ele fala. Diga amém. Ele é grande. Eu quero ministrar-lhes a palavra rápido, rapidinho, para a gente dobrar os nossos joelhos e dobrarmos diante de Deus. Mas Deus, Ele está falando muito, muito forte aqui nesta noite. Realmente não é de costume nosso distribuir oportunidades, mas é aquela coisa: quem dirige é o Espírito Santo, é Jesus. É Ele que manda neste lugar. Eu só faço obedecer. E Deus está falando para alguém aqui nesta noite: você precisa firmar aliança com Deus, voltar para a presença de Deus com muita pressa e velocidade, porque Deus, Ele quer fazer grandes coisas na sua vida. Amém, pessoal? Jesus está neste lugar. Jesus está neste lugar. E tanto eu como Deus sabe o motivo que Deus usou o presbítero Vicente hoje aqui. Deus, Ele sabe que a perseguição é grande, mas Jesus tem feito coisas grandes. Amém, queridos? Por gentileza, abra sua Bíblia em Êxodo, o segundo livro da Bíblia. Êxodo, o segundo livro da Bíblia. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Êxodo, capítulo 1. Versículo 8 em diante. É o segundo livro da Bíblia. Êxodo, capítulo 1. Versículo 8 até o 12. Coloca a referência para mim, se possível, para os irmãos que estão em casa. Posso ler, igreja? Diga amém. Olha o que diz, acompanha comigo. E levantou-se um novo rei sobre o Egito, que não conheceu a José, o qual disse ao seu povo: eis que o povo dos filhos de Israel é muito e mais poderoso do que nós. Vem, usemos de sabedoria para com eles, para que não se multipliquem, e aconteça que, vindo guerra, eles também se juntem com os nossos inimigos e pelejem contra nós e saiam da terra. Glória. Ei, Micano, Herácia.
e puseram sobre eles maiorais de tributos, para os afligirem com suas cargas, porque edificaram a Faraó cidades de tesouro, Pitom e Ramsés. Versículo 12. Mas, quanto mais o afligiam, tanto mais se multiplicavam, e tanto mais cresciam, de maneira que se enfadavam por causa dos filhos de Israel. Digam amém, queridos. Glória a Deus. Tem gente que tem espírito de faraó, não quer me ver crescer, não quer me ver prosperar, se incomoda quando você sorri, se incomoda quando você ora, se incomoda quando você canta, se incomoda até com a forma e a maneira que tu diz glória a Deus. A Bíblia diz que os filhos de Israel, Jacó, que agora era Israel, entrou no Egito por intermédio de José, que era governador do Egito, a segunda pessoa em comando era ele. Quando o primeiro rei morre, um outro rei, um outro faraó assume a posição, e o texto é claro quando diz que este não conhecia José. Prestar atenção e atentar para mim, tu vai entender a mensagem. Então este faraó passa a observar os filhos de Israel e percebe que os filhos de Israel, eles cresciam sobremaneira, eles cresciam assustadoramente, eles cresciam de uma maneira que fugia da percepção do Egito. A ponto em que eles reuniu sua gente e disse: olha, nós temos um problema. Qual Horus? Qual faraó? Qual o problema? É os filhos de Israel estão crescendo, e é capaz de, quando vier guerra dos nossos inimigos, os filhos de Israel, os hebreus, se juntem com eles e façam guerra contra a gente, nos vença e saia da terra. Olha, olha uma das preocupações de faraó: que eles venham em guerra contra a gente e saia da terra. Faraó quer manter os filhos de Israel na escravidão, na opressão, na perseguição. Mas Deus está dizendo nessa noite: Deus está na frente dos filhos de Israel. Não vai te prender na terra do Egito, não vai te prender na escravidão, porque Deus já tem preparado um livramento para mim e para você nesta noite. A vontade de alguém é que a gente fique sempre na dependência de alguém. Ah, eu quero que ela fique aqui, eu quero que ele fique aqui. Mas Deus está dizendo: não é da tua maneira, faraó, é da minha maneira. Tu quer obrigar os meus filhos na escravidão, mas eu já determinei que o meu povo vai sair. Deus já deu uma ordem nessa noite: vai sair da terra da aflição. Deus está dizendo: chega. Não sei se para todos, não sei se para todos, mas para alguns aqui se encontra, aleluia, tomai posse dessa palavra, porque assim é no culto. O que está sendo liberado do altar vai recebendo. Eu não sei se para todos, mas Deus está dizendo assim nesta noite: eu vou dar o livramento, eu vou enviar o livramento, eu vou tirar da terra, não vai ficar na dependência de alguém, porque eu vou te dar uma independência própria, em nome do Senhor Jesus. Aleluia. A intenção, a ideia, o que faraó entendeu era que, olha só, era que o problema era a genética. Ele entendeu que o problema do crescimento, olha só, presta atenção que tu vai entender. Ele entendeu que o problema do crescimento de Israel era a genética, era os homens.
Perceba que a preocupação não foi em matar as mulheres, nem matar os homens, mas matar o quem? As criancinhas, a inocência, a criança pequena. Mas antes dele tomar essa iniciativa, o que é que ele faz? Ele dá ordem aos seus encarregados para que eles oprimam os filhos de Israel, que deem trabalho aos homens, para que quando eles cheguem em casa, Raul, estejam cansados e não possam coabitar com as suas mulheres. O que Faraó estava tentando fazer, querido, olha só, o que Faraó estava tentando fazer aqui era parar o crescimento de Israel. O que Faraó estava querendo fazer aqui era podar o crescimento, e ele pensava que era questão de genética. Levante a sua mão e diga assim comigo: o problema não é genética, é algo espiritual. Há um mistério em Israel. Fecha a tua mão e dê glória a Deus. Aleluia. Vamos dar, você vai entender, vamos dar trabalho para os homens, vamos parar o crescimento deles. Os homens trabalhavam e chegavam em casa cansados. Aí vem o versículo 12, diz assim: mas quanto mais os afligiam, quanto mais colocava carga neles, tanto mais se multiplicavam e tanto mais cresciam, de maneira que enfadavam por causa dos filhos de Israel. Quem se enfadava? Os egípcios. Dão glória para Jesus, querido. Olha que coisa, dona Neuza, extraordinária está acontecendo aqui. Você crê que Deus vai virar o quadro? Você crê mesmo nisso? Balaão, vem cá. Tu vai amaldiçoar esse povo, Balaão. Não posso. Pode, porque cantaram a bola para mim, me revelaram que somente um profeta pode amaldiçoar esse povo. Eu te dou dinheiro, eu te dou prata, glória a Deus. Você vai entender. Te dou tudo o que você quiser. Balaão, tá certo. Primeiro monte. Quando levanta a mão para amaldiçoar o povo, ele não consegue. O problema é do monte. Vai para o segundo monte, ele não consegue. Vai para o terceiro monte, sétimo monte, não consegue. Ele não consegue amaldiçoar o povo. Mas agora vem a cobrança. Balaão, tu recebeu para amaldiçoar o povo. Receba esta palavra. O que era de maldição na tua vida, de alguém que enviou, Deus está quebrando, e ao invés da maldição, vai chegar a bênção na sua vida. Diga amém. Pastor, Deus não vai transformar a maldição em bênção? Não, Deus não tem negócio com o sujo e caído. Ele não transforma o que é dele na vida de ninguém. Ele manda o novo, ele quebra a maldição e envia a bênção. Glória a Deus. Ele vai com que a maldição chegue, ele vai dar o limite, ele vai quebrar o limite e a bênção vai chegar na sua vida. Diga amém. Oh, glória. Não é genética, é um mistério de Deus na vida do povo de Deus. Rei Mahaia, derei me calácia. Não é da ideia dos homens. Os homens ficam tentando entender o porquê que te aflige tanto, te persegue tanto, te bate tanto, mas você está dizendo: glória a Deus, glória a Deus. Tu vai para a igreja ainda, aquela que as paredes são vermelhas? É, eu vou para a igreja, eu vou buscar a presença de Deus. Tu vai orar ainda? Vou, porque quanto mais bate, mais cresce. Diga amém. Quanto mais aflige, mais Deus te dá graça de crescer. Glória a Deus. Eita Deus, nós vamos orar. Balaão sobe o cume do monte. Balaão, tu subiu em sete montes, Balaão. Será possível que tu não entendeu ainda que eu sou com Jacó? Aleluias. Que não é questão de genética, que não é questão humana, é questão espiritual, de mistério divino na vida dos meus filhos. Glória. Aí Balaão, com ameaça, estende as mãos, mas quando ele pensa que vai amaldiçoar, a palavra é outra.
contra Jacó. Meu Deus, eu vou falar, meu santo, eu vou, meu senhor, eu vou. Contra Jacó não há encantamento. Em outras traduções, não vale encantamento, glórias a Deus. Porventura, eu sou Deus que minta? Eu sou Deus que me arrependo das minhas palavras? Eu sou o filho do homem que não mente, que não tosqueneja? E aquilo que eu falo eu cumpro, e aquilo que eu já determinei está determinado? Porventura, diria eu e não faria? Falaria eu e não cumpriria? Eu sou Deus sobre o meu povo, glória a Deus. Alguém fica lá na casa do sujo. Aqui é a casa do santo, o eterno Deus. Mas alguém, quando quer me destruir, vai na casa do sujo, paga trabalho, faz isso, faz aquilo. O infeliz do sujo, com que recebe o trabalho, até chega aqui, até vem para fazer a desgraça na tua vida, mas aqui encontra cheiro de oração, cheiro de jejum, cheiro de glória, cheiro de aleluia, cheiro de Deus é grande, cheiro de Deus, tu és maravilhoso, glória. É por isso que é bom estar de joelhos em oração. Mamãe teve um problema com uma xangoseira. Alguém esteve lá e fez um trabalho para enlouquecer mamãe. Mas mamãe tinha uma criança, um adolescente, que estava em ciclo de orações, em vigília, em monte, buscando Jesus. E Jesus me revelava, Hugo: moço, tem alguém fazendo trabalho para tua, tentando enlouquecer a mente dela, e parece que estava dando resultado, porque tinha as vezes que mamãe e minha via e não me conhecia. Cadê meu filho Bruno? Sou eu, mamãe. Foi dias difíceis nesse período. Eu disse: carne não briga com carne. Diga amém. Carne não briga com carne, sangue não briga com sangue. Eu vou combater o mundo espiritual no espírito. Comecei a jejuar, irmã Márcia. Comecei a orar, pegava a harpa cristã, uma azulzinha pequenininha que eu tenho guardado até hoje, está lá em cima, e começava a cantar os hinos, cantar e orar, e jejum, e jejum, e jejum, até o dia que Deus trouxe a própria pessoa que foi no terreiro com alguém, chegou na porta e disse: tu és o rapaz que está orando? Diga glória. Tu és o rapaz que está orando aqui? Eu disse: sim, senhor, sou eu mesmo. Por quê? Porque todas as vezes que o guia vem, que vem aqui para dominar tudo aqui, porque o trabalho foi feito, mas quando ele chega aqui, ele não consegue mais entrar, porque desde o dia que tu começou a orar e jejuar, eles perderam a força, e toda vez que chegam aqui, volta para o terreiro com ânsia de vômito. Eu disse: por quê? Porque sente cheiro da oração, cheiro do jejum, cheiro de cama. Oração tem cheiro, jejum tem cheiro, glória a Deus tem cheiro, e o diabo não suporta, o sujo não suporta, ele tem ânsia de vômito. E se eu fosse você, aprendia essas chaves, orava mais, jejuava mais, e dizia: Deus, tu és grande muitas mais vezes. Eu disse: ah, pois volta, volta para lá e diz que até hoje, não mais adiante, hoje ela fica liberta. Tu crê, Raul? Mamãe chegou do trabalho. Eu disse: sujo e caído, eu não tenho negócio contigo, e essa casa não te pertence. Pega o beco, vaza, porque o meu Deus, ele é grande. Só para quem crê. Você não crê, eu não posso fazer nada. A mamada disse que tem 70 anos de vivência com Deus. Eu só tenho 32. Também já vi muita coisa que o Senhor me permitiu. Então desceu um varão. Ei, me calar, surecandarabás. E ele não precisou puxar a espada, minha mãe. Ele só fez assim. Ele só fez que ia puxar. Saiu uma sombra negra por debaixo da porta. E eu disse: só o Senhor é Deus. Encha a tua casa de louvor, de oração. Encha a tua casa de glória. E o sujo, ele não terá vez. Maldição não terá vez. Pode bater o bombo de fazer calo na mão. Mas quem é de Deus, o mal não toca. Está na palavra. Os que são de Deus, o mal não pode tocar. Glória a Deus.
Já imaginou você que é mãe tocar num filho seu? Você fica virada, é ou não é? Imagina alguém tocando em mim e você. Oh, glória a Deus. Nós vamos dobrar o nosso joelho, nós vamos orar. Ah, Espírito de Deus. Na mansurevácia. Israel crescia. E Faraó disse, irmã Suzana, vocês estão trabalhando direito? Eles continuam crescendo. Assustadoramente, eles continuam crescendo e crescendo. Vamos conhecer o segredo do filho de Israel? Vamos? Vamos lá em Gênesis agora. Eu disse que os filhos de Jacó entrou por intermédio de quem? De José. José era filho de Jacó. Jacó era filho de Isaac. Isaac era filho de Abraão. A Abraão foi lhe dado o mistério, Priscila. Gênesis capítulo 12. Olha, irmão, se tu não entender, não posso fazer nada, tá? Olha só, Gênesis capítulo 12. Eita, Deus grande. Gênesis capítulo 12. Aleluia. Glória. Gênesis 2, o primeiro e o segundo. Ora, o Senhor disse a Abraão: sai da tua terra, da tua parentela, da casa de teu pai, para a terra que te mostrarei. Olha a chave, segundo versículo. E farei de ti uma grande, e abençoar-te-ei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma. Agora Gênesis capítulo 15. Oh, Jesus, toma. Aleluia. Glória a Deus. Gênesis capítulo 15, versículo 5. Então Deus levou Abraão fora e disse: olha para os céus e conta as estrelas, se é que podes contar. E disse-lhe: assim será a tua descendência sobre a terra, como as estrelas do céu e como as areias do mar. Diga glória a Deus. Este é o segredo de Israel. Quando o faraó pensa em Isaías, que estava na genética, não estava na genética, não estava no homem, não estava em querer matar, estava na promessa de Deus. Pode matar, faraó, pode matar, mas há uma promessa, que os meus filhos iriam multiplicar sobre a terra, eles seriam uma grande nação. E a Bíblia diz que 12 levitas, Joquembede e Arã, coabitaram, e debaixo do nariz de faraó nasceu o livramento de Deus, nasceu Moisés. Aleluia. Poderia ter nascido mulher, sim ou não? Deus poderia trazer uma outra pessoa e ser libertador, sim ou não? Mas Deus, ele não obedece a faraó, ele faz o que ele quer. Eu vou fazer com que nasça dentro do problema, eu vou levantar alguém dentro do problema, eu vou dar uma solução dentro do problema, eu vou dar resposta dentro do problema, eu vou levantar Moisés dentro do vale, dentro do Egito. Pode matar o que for, mas ele vai nascer. Diga: Moisés vai nascer. Aí Deus fez mais gostoso, Deus fez mais forte, pegou Moisés e colocou na mão da filha dele. Agora cria um homem que vai libertar o meu povo. Agora cria um homem que vai libertar Israel. O teu medo é que Israel continue preso, mas tu vai criar um homem e ainda vai pagar salário a Joquembede, porque ele vai ficar aqui, mas ela vai amamentar também. Glória a Deus. Esse é o Deus grande. Deus falou aqui ontem e fala hoje. Ele é Deus de estratégias. Glória a Deus. Aleluia. Ele é Deus que cria estratégias. Aleluia. Achei um menino, papai, vou criá-lo. É hebreu? É. É menino? É. Olha Deus enfregando na cara de faraó. É menino, olha. É menino. Olha. É menino. Deus não precisa provar nada para mim e para você, Hugo.
porque eu já sei da grandeza do meu Deus. Agora alguém precisa ver essa grandeza. É menino, Faraó, olha aqui na tua cara, é menino. Deus vai esfregar a tua vitória na cara do teu inimigo, do adversário. Vai dizer assim: olha, é menino, a vitória é dele, ninguém toma, eu já determinei, vai sair hoje do Egito, pronto, acabou-se, o livramento já chegou, porque eu determinei isso na vida dela. Nem Joquembede ficou sem o cuidado de Deus nessa estratégia. Preciso de uma ama, Miriam esperta. Eu conheço alguém, glória a Deus. Quem? É uma mulher hebreia. É a mãe. Você entendeu? Você está entendendo? Você está entendendo, Priscila? Você está entendendo? Oh, glória a Deus. Deus escondeu Moisés. Ah, estou todo arrepiado, gente. Glória a Deus. Deus escondeu Moisés, mas Joquembede ficaria na tristeza. Deus disse: não. Eu sou Deus que cuida do meu povo. Joquembede, amamenta a criança. Ei, salário, paga salário. Joquembede recebeu salário para amamentar e cuidar do próprio filho. Mais estratégia do que essa, eu não entendo mais o que é outra coisa que não seja o meu Deus. E o menino cresce e liberta o povo de Israel. Tu crê nessa palavra, querido? Diga: Moisés vai crescer, pronto, acabou-se, e a vitória vai ser minha. Amém? Que Deus abençoe vocês, queridos. Não dá para a gente continuar mais. Nós vamos agora dobrar os nossos joelhos. Nós vamos buscar a presença de Deus. Amém? Com alegria ou sem alegria? Então vamos dobrar os nossos joelhos. Nós vamos orar agora. Essa é a parte mais gostosa, querido. É a oração. Você vai dobrar os seus joelhos agora e vai orar. Você vai falar com Deus agora. Cadê o presbítero Vicente para me ajudar na intercessão? Eu vou começar, depois quando fazer silêncio, tu continua, filho. Nós vamos orar. Nós vamos orar. Se você não pode se ajoelhar, poder ficar em pé. Amém? Mas vamos orar, em nome do Senhor Jesus. Você em casa também, comece a orar, a falar com Deus. Comece a falar com Ele neste momento. Senhor meu Deus e meu Pai, Deus, não há um Deus semelhante a Ti, Jesus, disso eu tenho certeza. Tu és o Deus de estratégias, Tu és o Deus soberano, um Deus que age na vida de Israel. Então, meu Deus, age na nossa vida também. Abre a porta, meu Deus, que está fechada, que há anos não se abre. Cura os enfermos, meu Pai. Porventura o Senhor mudou? Não, o Senhor ainda é o mesmo. E se Tu procuras um povo que crê, eis aqui, meu Pai, nós cremos que Tu ainda és o mesmo. Nós cremos que ainda Tu curas. Nós cremos que o Senhor ainda faz milagres. Nós acreditamos que o Senhor opera maravilhas. Faraó queria matar os meninos. Faraó queria cansar os homens. Mas o problema não estava na genética, estava na Tua palavra. Foi o Senhor que determinou a promessa, que os filhos de Abraão seriam como as sementes, as areias do mar e as estrelas do céu. Então, meu Pai, esta promessa que eu recebo nesta noite, é esta palavra que está sobre as nossas vidas, meu Pai. Coloque em liberdade os aflitos. Coloca sorriso, para que Teus filhos sorriam de alegria. Até quando, meu Deus? Até quando, Jesus? Eu entendo, meu Deus, que cristão, ele passa por dificuldades, ele passa por luta. Mas eu entendo, meu Deus, que quando a luta não vem de Ti, quando a luta não provém de Ti, não é proveniente dos céus,
tempo teus filhos padecem. Então, meu Deus, coloca um ponto final agora nesta frieza. Coloca final agora, meu Pai, nessa fraqueza espiritual, meu Pai, nesse problema. Abre essa porta que está fechada, meu Deus. Visita o corpo das tuas filhas, o corpo dos teus filhos, e arranca as mazelas, arranca as enfermidades, caroços desapareçam em nome do Senhor Jesus, miomas desapareça, nódulo no seio desapareça agora, depressão desapareça, bate em retirada agora, síndrome do pânico desaparece em nome do meu Cristo. Perturbação, deixa essa mente agora, dá paz, meu Deus. O homem, ele pode ter tudo, Jesus, mas se ele não tiver paz, então nada ele tem. Então dá paz, a paz é a única coisa, meu Deus, que traz alívio às nossas almas, ao nosso coração. Te levanta em favor da tua igreja, Jesus. Levanta em favor do teu povo, Jesus. Nos tira da terra da aflição, meu Pai, e mostra que tu és uma vez mais Deus em nossas vidas. É como eu disse para o povo, para nós, o Senhor não precisa mostrar nada, porque nós temos a certeza no Deus que nós servimos. Ó Santo Deus, dê vitória ao teu povo na face da terra, dê vitória aos muitos homens de Deus, aos ministérios, dê vitória à tua igreja, meu Pai. E quando eu falo de igreja, não falo de Assembleia de Deus, não falo de catedral, não falo de Deus é Amor, de Batista, eu falo da igreja de Cristo. O mundo pode se curvar, Jesus, mas nós vamos se colocar de pé diante de Deus. Santo, fiel Pai, tu és grande, Senhor, tu és santo, tu és santo, tu és santo. Glorificamos ao teu nome, Jesus, exaltamos ao teu nome. Dizemos, Pai, que te amamos, que tu és o desejado da nossa alma. A tua igreja, Senhor, clama a ti, Senhor, por justiça, por milagre, Deus, por mais da tua graça, da tua unção, do teu fervor. Pai, no nome de Jesus, visite o nosso lar, nossa família, nossos filhos, com a tua saúde e com o teu milagre. Deus, a nossa descendência, Senhor, a tua palavra fala hoje para nós do vigor, Senhor, derrama vigor, derrama saúde sobre a tua igreja, Senhor Deus, nos protege, nos cubra com o teu sangue. Pai, os nossos filhos, Senhor, os que estão aqui, na escola, Senhor, infantil, Senhor, ali em cima, dê saúde, cubra com teu sangue, Senhor, proteja a nossa descendência, cumpra a promessa na vida deles, cumpra em nossa vida, Pai, visita o teu povo, faça milagres, Jesus, nós cremos, tu és o Deus de milagre, tu és o Deus de milagre, tu és o Deus de milagre, tu és o Deus de ontem e de hoje e de eternamente, a tua palavra diz, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e será para sempre. Pai, nós cremos, acreditamos, confiamos em ti, Senhor. Nós esperamos em ti, ó Deus. Pai, a nossa confiança está posta em ti, Senhor. Nós esperamos em ti, não esperamos em homens. Nós não esperamos em governo, Pai, mas nós cremos na tua promessa, na tua palavra. A tua palavra diz que tu virá buscar a tua igreja. Tu virá nos buscar, Senhor, no abrir e fechar de olhos.
Senhor, sustenta-nos em Tuas mãos. Visita, Senhor, o coração de cada um que está aqui nesta noite, que pede, que clama, que acredita, que confia, Senhor, dê resposta. Dê resposta de salvação, resposta de cura, resposta de milagres, Senhor. Deus, se porventura alguém ficou em casa precisando de um milagre, de uma cura, Senhor, visita. Visita com o Teu milagre, toque, Senhor, toque a enfermidade. Toque o problema, Senhor, toque, Senhor, e queima, Senhor, a enfermidade. O Teu filho já orou, Senhor, e nós oramos mais uma vez. O tumor, Senhor, o caroço, o câncer, o mioma, Pai, queima, Senhor, com o Teu fogo santo. Queima, Jesus, queima, Jesus. Queima, Senhor, em o nome de Jesus nós oramos. Em o nome de Jesus nós te pedimos. Em o nome de Jesus eu te peço, Senhor, visita. Visita os ossos, visita os nervos. Visita, Senhor, o sistema de circulação do Teu povo. Pai, desentope as veias. Desentope as veias do coração. Visita o pâncreas, visita o coração. Visita, Pai, o útero. Deus, em nome de Jesus, o útero que está fechado, abra. Pai, o ovário que está com caroços, queima, Senhor, essa noite. Tu és o Deus de milagre. Visita os pés cansados, Pai, renova os pés dos Teus filhos. Dê saúde, Senhor. Dê saúde, Senhor, para a glória do Teu nome. Visita os olhos, Senhor, renova a visão. Renova a visão, Pai. Tira a catarata, o glaucoma, Senhor, em o nome de Jesus. Pai, em o nome de Jesus, visita o pulmão, visita o fígado. Tu és o Deus de milagre nessa noite. Faça milagre, Jesus. Jesus, faça milagre. Tu és grande, Tu és poderoso. Levanta-te do Teu trono em favor da Tua igreja, Senhor. Poderoso Deus, faça milagre. Poderoso Deus, abra a porta que está fechada. Deus, Tu és o nosso escudo e o nosso galardão. Tu és a nossa bandeira, Senhor. Tu és a nossa certeza, Pai, de vitória. Meu Deus, a gente não está aqui para brincadeira, não, Jesus. Os Teus filhos não estão aqui brincando, não, meu Deus, é coisa séria. Muito deles se vestem de silício, meu Pai, se prostrando diante de Ti, meu Pai. Muitos deles estão aqui desde o primeiro dia, meu Pai. Está sendo uma guerra, está sendo uma luta chegar até aqui, Pai. Veja o Teu filho, ele disse, eu larguei agora, mas eu cheguei, eu vim, estou aqui, meu Pai. Então é essa fé, meu Pai, que o Senhor precisa honrar, Senhor. É esta fé que precisa ser honrada, meu Pai. Oh, meu Deus, talvez essa pessoa disse assim, hoje eu não vou, estou muito cansado, eu estou muito cansada, mas no final o Teu Espírito falou mais forte, e disse, não, você vai, e ela veio, Jesus. Os Teus filhos vencem o limite da carne, vencem o limite do corpo, para chegar aqui, meu Pai. Oh, Senhor Jesus, e eu sei que o sujo caído não está satisfeito, o problema é dele, se ele não gosta, meu Pai, passa fogo nele agora, meu Pai, e que o milagre desça, e que a resposta desça, em nome do Senhor Jesus, meu Pai. Ajuda os Teus filhos, meu Pai, ajuda os Teus filhos, coloca limite nessas águas, está escrito na Tua palavra, eu porei limite na face das águas. Então, meu Pai, se nós não estamos aqui por brincadeira, não, meu Pai, então se isso é verdade, honra a fé de cada um dos Teus filhos, meu Pai. Honra, meu Deus. Honra, Jesus. Eu só te peço uma coisa, Jesus. Honra a fé dos Teus filhos, Jesus. Responde-nos, ó Deus. Os Teus Josués estão deitados na oração. Olha, meu Pai, Josué de joelho. E a gente só precisa que o Senhor detenha o sol e a lua. A gente só precisa que o Senhor faça o que a gente não pode fazer, meu Pai. Mas eis aqui o nosso louvor, o nosso holocausto,
O Senhor falou pela tua palavra que tu és aquele que pleiteia a causa do justo. Tu és aquele que faz, meu Deus. Dereme candarabalachore candarabas. Dereme candarabalachore candarabas. Honra os teus filhos, Jesus. Honra o que é pregado nesta igreja, Jesus. Honra, Jesus. Oh, meu santo Deus. Responde-nos, ó Senhor. Responde-nos, ó Deus. Derebeca maçurica darabas. Oh, Jesus. Talvez este homem, esta mulher não aguenta mais. Jesus. Oh, Jesus, tu és grande, tu és digno. Onde teus filhos, Jesus, se coloquem de pé, queridos. Ainda em oração, ainda em oração, se coloquem de pé. Jesus. Jesus, nos socorra, meu Deus. Nós não temos outro Deus além de ti, Jesus. Nós não temos. Fechai os vossos olhos, queridos. E estendei as vossas mãos, como se fosse receber algo em vão agora. Eu não sei o que é, porque eu não sei da história de vocês, mas hoje, 17 de janeiro de 2021, está descendo resposta. Está descendo o presente de Deus. Feche os olhos, não abra. Jesus está tratando agora. Tem um ser de branco passeando no meio da igreja agora. Eu não consigo vê-lo, mas consigo senti-lo. E eu te repreendo, mente. Eu não digo isso para alegrar, porque não vem de mim. Vem do Espírito. E ele diz: há um ser caminhando por esta casa. E ele coloca em cada uma das mãos, de acordo com a necessidade de vós. Não feche a mão, mantenha as mãos abertas. Ele diz: ai, me calasse. Rei, me come a casa. Revelei, chorei que abagasse o irrebaciar. Portas vai se abrir. Telefone toca. Vem para entrevista. Dei-me come a carracha, rebelece flá. Enfermidades desaparecem agora. Derei-me canutrió, serebecalacia. Perdão será liberado. Doi-me candância, rebanchou, rebicalácia. Alguém chegará até alguém que aqui está na igreja, não está assistindo, está aqui na igreja. Eu vim te pedir perdão.
Deus está descendo com providência na vida de alguém nesta noite. Hoje, a providência de Deus está descendo na vida de alguém. Lá no teu trabalho, aguardai o sopro, alguém vai desaparecer, alguém vai ser soprado para longe. Assim diz o Senhor dos Exércitos, e a minha paz permanece no meio de vós. A igreja que é viva, diga amém. Nós vamos dar sete glórias para Jesus. Porque eu senti agora de dar. E nós vamos dar sete glórias para Jesus. E enquanto essas glórias vão ser liberadas, Faraó vai cair por terra, será envergonhado, muralhas vai cair, algo de Deus vai acontecer na tua casa, algo de Deus vai acontecer na tua família. Quem crê, diga amém. Quem não crê, eu não posso fazer nada. Eu falo com quem crê. Quando essas tuas glórias sair da tua boca, no mundo espiritual terá um efeito muito grande. Diga amém. A primeira glória para Jesus, a segunda glória para Jesus, a terceira glória, a quarta glória, a quinta glória, a sexta glória. Meu Deus, você que está em casa me assistindo, você vai dar essa sétima glória junto com a igreja. Antes da gente dar a sétima glória, eu vou contar de 1 até 3. Mas antes disso, tu vai fazer a tua oração com Deus aí agora. Tu vai pedir para Deus agora, tu vai dizer para Deus por que essas sete glórias e para que essa sete glória. Eu vou dar você 30 segundos para você apresentar a sua causa a Deus agora. 30 segundos, porque eu vou apresentar a minha. Amém? Oraram? Eu quero que você nessa sétima glória dê toda a sua glória que você puder, com toda a sua força, porque este será o nosso grito de vitória. O inferno vai cair. Eu não sei pela boca de quem, mas eu ouvi aqui que pela glória vidas são libertas. O sujo vai cair, bater em retirada. Espíritos que te oprimem não vai aguentar o fogo, porque da tua voz vai sair fogo. Quem crê, diga amém. 1, 2, 3, a sétima glória, igreja. Solte a canção, profeta. Oh, glória a Deus. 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 Ele é general de guerra. Ele é o poderoso na batalha. Ele é aquele que peleja. Ele é aquele que comanda o exército de Israel. Ele é aquele que diz, está falado. Ele é, ele é, ele é, ele é, ele é, ele é. Abre a boca, igreja da glória. Abre a boca, igreja da glória. Ele é, ele é, ele é, ele é, ele é, ele é Jesus. Ele é Jesus, ele é Jesus. Enche essa pequena casa de glória agora, de adoração a Ele. Aleluia.
seja batizado no Espírito Santo. Seja cheio do Espírito Santo agora. Espírito Santo, vem como fogo agora. Vem como fogo agora. Oh, Jesus. Nós precisamos disso, Jesus. De fogo, de força. Cláudio, Deus está te dando vitória hoje, moço. A vitória desceu hoje, aleluia. Ore, mansuri, calas. Adore, igreja. Deixe o hino tocar e adore. Enche esta casa de adoração. Você que está afastado dos caminhos do Senhor, se volte para Jesus agora. Tome acesso ao altar se você estiver nessa condição. Volte para Jesus agora. Aí na sua casa, você que me assiste, volte para Jesus. Entregue a sua vida para Ele agora. Oh, queridos, com as suas mãos levantadas aos céus. Oh, adore a Ele, adore a Ele. Está acontecendo algo grande aqui. Está se movendo algo grande aqui. Aleluia. Uma fórmula. Cada um tem que viver. Baruque até Adonai. Eloi Kavod. Adonai Eloi. Vim sobre nós, Jesus. A sua história. Aleluia. Adore a Ele, querido. Deus está trabalhando nesse louvor. Nessa oração agora. O deserto vale ouro. O amargo vira doce. Na boca dos sonhadores. E depois que tudo passa, entre as perdas e os ganhos, fica a marca da vitória sobre os mais que vencem. Continue adorando. Ele diz para a igreja: diga a minha igreja que continue me adorando, porque eu estou fazendo algo muito grande. Põe lá na tua casa. E Deus está conosco. Meu Deus do céu, se o seu nome segurar aqui, Jesus, não sei nem o que eu faço mais, Jesus. Meu Deus do céu, há fogo nesta casa, queridos. O Espírito de Deus está neste lugar, aleluia. Receba uma porção da graça do Espírito para aguentar mais um dia. Come pão, filha. Bebe água do ribeiro do querido, filho. Se alimenta, profeta. Alimenta, mulher de Deus, receba força. Muito além de pedras e de pó. Ai, meu Deus, é feito um deserto. Glória, grande é meu Cristo. Ele é o Alfa e o Ômega. Tu és grande, Jesus. Sabe o que, e o que nós não podemos fazer, tu podes. Jesus está trabalhando, igreja. Ele manda dizer novamente: diga à minha igreja que eu estou trabalhando. Eu estou fazendo. Ele manda dizer que as sete glórias ainda ecoam no mundo espiritual. As glórias ainda estão ecoando no mundo espiritual. Meu Deus. Não existe uma forma. Abre a visão, Jesus. Jesus vai abrir visão agora, neste momento. Alguém vai ter visão de Deus. No final do culto, me conta. Alguém vai ter visões agora. A partir de agora, receba a visão. Deus, abre a visão espiritual dessa pessoa. E mostra qualquer coisa que seja do reino. Se é anjo, se é o céu, eu não sei. Mostra a glória, Pai. Mostra a glória, Jesus. Mostra a glória. Abre a tua visão agora. E vem me conta depois. Eu quero saber. Erei, me calas. Alguém vai ouvir coisa do reino de Deus. Aleluia. Fica a marca da vitória. Deus está fazendo nesta noite. Sobre os mais que vencedores. Porque Deus está conosco. Aumente a canção, filho. Essa é a resposta de Deus. Deus está conosco. Deus está conosco, o deserto vale ouro. A perseguição vale ouro. Porque Deus está conosco, o deserto vale ouro. O deserto vale ouro. Porque Deus está conosco, o deserto vale.
Jesus, que pena, Jesus. Nós temos que terminar este culto, Jesus. O Senhor não queria voltar agora, não, Jesus? Hein, meu santo, voltasse agora, hein? Ô, Maranata. Ou se a gente sobe nesta glória, Jesus. Oh, quão bom seria. Porque Deus está conosco. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Vale ouro. Ah, como seria bom se o Senhor voltasse agora. Volta, meu santo. Vem buscar a tua igreja, Jesus. Subiríamos juntos na glória. Chegaríamos na glória, dizendo glória a Deus. Quem recebe, diga amém. E celebre ao Senhor com as palmas, porque Ele é digno. Ele é digno de honra e glória. Oh, digam amém. Oh, queridos, Deus fez algo muito grande neste lugar. Você quer, Jéssica? O rapaz quer se entregar para Jesus, filho? Quer se voltar para Jesus? Nós vamos. Cadê Isaías? Vem-te embora, Isaías. Hoje é tua noite. Para tu caminhar com a tua esposa. Eu já ia te chamar. Porque hoje Jesus te chama. Amém? Vocês vão entregar a vida de vocês para Jesus. No altar. Firmar compromisso com Jesus. Dobra teu joelho. Tem alguém que fique no, do lado aqui? Qualquer um. Vem aqui. Dobra o joelho, profeta. Tu tem força, não. Tu é jovem. Dobra o joelho tu também, vida. Filhinho, bota a mão no ombro dele. Vocês dois vão dizer assim: Senhor Jesus, nesta noite, eu entrego totalmente, 100%, a minha vida aos teus cuidados. Eu coloco a minha alma nesse altar. Diga: Senhor Jesus, eu te aceito como Salvador da minha alma. Diga: Jesus, eu retorno para a tua presença. Renova-me. Renova a aliança. Eis-me aqui na tua casa. Feche os olhinhos de vocês. A igreja, por favor, me ajuda. Estenda as tuas mãos para cá. E vamos abençoar a vida destes rapazes. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Oh, meu Deus. Assim que este moço entrou aqui nesta casa, o Senhor disse para mim: hoje é a noite dele. Lança o convite. Sustenta ele, meu Deus. Porque por ele, ele não tem força. Mas tu és a força. Toda palavra de maldição seja quebrada agora. Fica para trás todos os pecados. Sejam perdoados agora todos os pecados. Aqui está um homem, meu Deus, que tenta acertar, mas muitas vezes não consegue acertar. Mas a partir de hoje, meu Pai, por causa da unção, o jugo é quebrado. O jugo é quebrado, Jesus. Que ele receba força e que ele caminhe com a sua para a tua casa. Em novidade de vida, fortalece ele e ajuda, meu Pai. Aqui está este moço, meu Pai. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, ele se volta para Cristo agora, para o altar. O que ele viu aqui não foi um pastor, meu Pai, mas foi a tua glória. Foi um convite do Espírito Santo chamando, convidando. Ele não tem força, mas tu és a força. E é o Senhor que vai sustentá-lo. É o Senhor que vai ajudá-lo. Em nome do Senhor Jesus, reacende o nome deles no livro da vida. Que eles sejam escritos novamente
ó Senhor Jesus, e que eles sejam abençoados em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. A igreja dá uma salva de palmas para Jesus. Amém? E tu, filho, pega firme. A gente vai se discipular. Amém? Que Deus te abençoe. Vai com ele, Bruno. Não sai não, vai com ele. Tá nervoso, vida? Vida tá nervoso. Queridos, dá mais um glória para Jesus, querida. Porque ele é grande. Ele é grande. Se tocar no sermão, diga pro sermão, ele é grande. Hugo, Jesus é grande, filho. Jesus é grande. Jesus, ele é grande. Jesus é grande. Alguém diz assim, tu não se cansa, tu só diz isso, eu vou dizer o quê? Jesus é grande. Porque é dizendo que ele é grande e ele fazendo coisas grandes. Raul, meu Deus e o teu Deus é grande. Sendo grande, só faz coisas grandes. Não tem carrinho, tem carro ou carrão. Não tem casinha, ou é casa ou casarão da glória. E o céu, para onde aí tu vai, é grande. Se perde de vista. Ele disse, na casa do meu pai há muitas moradas. Tá bom, quem tem que terminar o culto, se deixar ainda a senhora. Querido, separe na sua mão rapidinho. Já são 3:05. Pegue na sua mão a sua oferta agora, o seu santo dízimo. E nós vamos ofertar a Deus. Nós vamos entregar para Deus agora. Nós vamos devolver a nossa fidelidade, adorar a Deus com nossos dízimos e ofertas. Pastor, hoje eu não trouxe nada, mas eu quero que mesmo assim você venha para receber um unção nas suas mãos. Quem se lembrou de trazer o papelzinho escrito que eu pedi ontem? Eu falei ontem, pessoal, amanhã trago o papelzinho escrito para a gente colocar na cúpula, porque depois dos 12 dias eu vou dormir na igreja com a cúpula em cima do altar para orar. Se esqueceu, tudo bem. Mas amanhã, você se lembrou, né? Acendeu a fé, não foi, Priscila? Tá ligada, né? Então assim, amanhã, quando você vir, às 7:30, hoje foi 6 horas para o seu domingo. E de hoje a 8 é o encerramento. De hoje a 8 eu vou estar distribuindo para todos vocês o azeite gratuitamente. É de graça, viu, gente? Se alguém disser por aí que o pastor Bruno está vendendo um azeite, é mentira e repreenda este mal. É de graça, tem gente que gosta, tem gente que é engraçado, né? Mas é de graça, vou dar a cada um de vocês. Aí vocês já começam a trazer a partir de amanhã para colocar ali. O que tinha, já levei para o monte. Você vai deixar o seu papelzinho aqui dentro e essa cúpula vai estar comigo aqui neste altar na madrugada. E eu vou estar orando de joelhos por ela. Com fé ou sem fé, queridos. E em maio eu quero levar toda a igreja para o monte. Para conhecer o altar natural de Deus e fazer amizade com o povo de Deus lá. Olha, irmã, é tremendo. Tá certo? Todos vão em nome do Senhor, vai em nome do Senhor Jesus. Separou a sua semente? Pai, abençoa agora, Pai. O que está nas mãos dos teus filhos. Ei, Milás. Ei, oh, Jesus, deixa eu orar, Jesus. Deixa eu orar pelos teus filhos que vai ofertar, papai. Ei, Mikanurió Calás. Meu Deus, abençoa as sementes agora na mão dos teus filhos, os dízimos e as ofertas de valentes provedores, que eles sejam abençoados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vem na fé, queridos, entregar com alegria a tua fidelidade com Deus. Muito além de pedras e de pó é feito um deserto. E só quem conhece este lugar sabe o que estou falando. O deserto é uma escola, ninguém
ninguém passa porque cola. Os seus testes são difíceis demais. Não existe uma fórmula, cada um tem que viver sua própria experiência para escrever a sua história. Está conosco, o deserto vale ouro, o amargo vira doce na boca dos sonhadores. E depois que tudo passa, entre as perdas e os ganhos, fica a marca da vitória sobre os mais que vencedores. Mas quem está feliz aqui nessa noite, diga amém. Graças a Deus, queridos. Nós vamos para casa agora, já são 8 horas. Nós vamos terminar o nosso culto e agradecer a Deus. Se você, olha pessoal, se você tem bênção para agradecer, chama o cooperador, olha cooperador, diz ao pastor que eu sou profeta, só não sou adivinho. Amém? Então assim, olha cooperador, eu quero agradecer uma bênção. Agradece. Porque o teu testemunho pode ser uma chave na vida de muitas pessoas, para eles continuar crendo e acreditando. Amém, queridos? A Bíblia diz que no teu nome faremos proezas. Então, todas as vezes que Deus te abençoar, agradece. Amém? Nós vamos para casa agora, com fé ou sem fé? Quem quer ir para casa, diga amém. Pronto, eu também quero. Nós vamos para casa. Na oração do Pai Nosso, eu quero ouvir toda a igreja orando o Pai Nosso. Entenderam? Feche seus olhos agora. Meu Santo Deus de Israel, Pai amoroso, que daria eu, Senhor, por tudo que o Senhor fez nesta noite. Aliás, desde o primeiro dia, Pai, a cada dia, o Senhor dá uma porção diferente, Jesus. E hoje o Senhor arrebentou, Jesus. Ah, como eu estou alegre, como a minha alma se regozija em Ti, Jesus. Bendito és Tu, Senhor, nosso Deus, que compadece do Teu e do Teu povo. Leva os Teus filhos em paz e em segurança, guarda eles de todo mal e de todo perigo. Acampa o Teu anjo ao redor deles, livra-os, ó Pai, de todos os males, dos acidentes domésticos, da explosão do gás, da panela de pressão, dos assaltantes, dos homens perversos e sanguinários. Livra os teus filhos, meu Pai. Livra o teu povo, meu Senhor Jesus,
dá a cada um de nós um sono tranquilo e reparador, Jesus. Nos ajude, nos fortaleça. Pai nosso que estás no céu, o Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Que caia sobre vós o orvalho dos céus, as riquezas da terra com muita fartura de pão e alegria. Que sejas próspero em todos os teus caminhos e que sejas grande entre os homens. Que sejam abençoados todos aqueles que te abençoarem, e abençoados todos aqueles que te amaldiçoarem, digo amém. E que nunca falte o óleo da alegria sobre a vossa cabeça, diga amém. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, e as divinas consolações do Santo Espírito, seja com todo o povo de Deus, desde agora e para todos sempre. A igreja diga amém. Digam glória a Deus. Celebre o Senhor com as palmas. Deus vos abençoe. Um beijo no coração de vocês. Vão em paz. Vão com Deus. Vão na fé, querido. Deus vos abençoe. Como bate meu, eu preciso de um milagre. Só o Senhor pode fazer.